Rapaz, olha o que esse cabra vai fazer com a madeira aí. Se esse vídeo não merecer seu like, eu não sei mais o que merece não. Esse cabra é o brabo da motosserra, olha só pra você ver. A princípio parece que ele só tá fazendo corte ali, né? Mas fica olhando aí o que vai sair do final disso daí, olha só pra você ver. Fica muito top. E é extremamente difícil de fazer, não é qualquer um que faz isso aí não. O cara tem que ser brabo na motosserra. Olha só pra você ver. Eu acho que você já tá adivinhando já o que vai sair daí, né? Mas veja só no final, sem cortar, sem montagem, ele só vai esculpindo ali, ó, fez a mesinha ali, ó, top demais para